Oi gente, hoje eu vou fazer meu primeiro vídeo de Blocks Fruits, tá? Eu vou fazer uma série pra vocês, série de Blocks Fruits, tomara que gostem. Vocês, eu vou, sei lá, vai acabar a série quando chegar no nível máximo de vida e XP, tá, gente? A fruta que eu quero pegar é a Doug. Doug é muito boa. Achava que não, mas é muito boa. E ela deve ser muito rara, mas não deve ser tão rara assim. Igual a leopardo, a draga. Vou ser pirata, tá, gente? Olha, já tô quase, já tô aqui. Eu sabia que eu tinha jogado. Esse nível 11, velho. Tá, capitãozinho. Desculpa, gente, mas eu não sabia que eu tinha jogado. Então, não sabia que eu tinha jogado, né? Como que pula acontece? Assim, fala. Ah, é? Não é pula acontece. Precisa ir pra frente, né? Tem que pular 2 vezes. Eu tô de nível 2 agora. Agora eu vou vir aqui nesse foto. Por enquanto eu vou vai em cima do fogo. Na minha opinião, gente, no começo assim como tudo. Mano, que tudo deixa eu ver, é nível 50 hoje. É nível 50, mas eu não sei quanto que é pra comprar fruta, velho. Não aparece, não deve ser 10 mesmo, né? Por aí, eu não tenho que teleporte não é tão bom assim. Corre. Ah, meu Deus, quanto que eu morro de vida. E uma gatinha. Mano do céu, eu pensei que era com a fruta da luz, mano. Esqueci o nome da fruta da luz. Mas vamos lá, né? Roubamos no carro, pra ver. Ah não, eu quero roubar aqui. Calma aí, acho que ele vai me dar uma foto. Calma aí. Aqui.
duvido, velho. Você me dá? Não, velho. Nós vamos. Ó, pedi com fruta, por favor. Tô querendo fruta, eu já tenho. Falei, você já tem, eu não tenho. Ó, tá, né? Eu consegui qualquer uma dessa. A peso ou da fumaça. Da fumaça é melhor porque ela voa. Tem um leve, gente. Agora, viu? Opa. Queria ter pra não conseguir depois eu quero energias. Que é muito importante ficar igual a energia e a vida, mano. Eu quero que mil, 50 mil, muito caro, fruta. Isso também é muito bom. Mano, eu esqueci de fazer missão. Nossa, muito burro. Desculpa aí, gente. Não acredito, velho. Nossa, velho. Mano do céu. Aí, finalmente, velho. Por favor, selecione a missão. Macacos, gorilas e gorilas e macacos. Tá, preciso levar 10 anos pra levar 3. Consigo 800 mil, 2.300. Beleza, tô começando. Valeu. E eu vou falar aqui, gente. Consegui um macaco, 2 macacos de terceiro macaco. A gente, uma dica que eu tô dando. Aí, uma dica que eu tô dando é fica usando o soco, aí vai ficar carregando, fica isso aqui, aí luta, aí depois carrega o soco, usa de novo, e depois já vai carregar o soco assim, vai fazendo isso, você vai ficar. Quinto macaco de 6. Último macaco.
consegui, então foi 3 níveis, eu acho. Eu vou para isso com defesa, campeão. Mas não, não botão. Deixa eu ver. Se vocês pensarem, eu vou tacar bem pobre, nível 12, eu acho, velho. É pra cá. Esse é um bom que você pode fazer. Aqui, ó. Aqui. Agora foi, tá vendo? Deixa eu ver outra coisa. Cadê essa missão? Então, gente, eu já vou fazer a missão, vou fazer a missão inteira, já e volto mais vezes quando terminar. 3, 4, 5. Por último, 6. Ó, eu vou upar toda minha espada, porque eu tô usando espada agora, branca, né? Vou lá pegar essa missão, velho. Gente, deixa nos comentários quanto que é pra comprar um fruto. Como eu vou pedir fruto pra escola aqui. Pedir fruto aqui. Olha que só iniciando. Eu só iniciando. Oxi. Bosta. Oh não, velho, isso aqui então, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Eu já cansei de jogar já. Se eu upei, eu acho que eu upei bastante. Deixa nos comentários aí se eu upei o suficiente. Não o suficiente, tá? Porque eu vou upar muito mais no próximo vídeo da série. Peguei esse barzinho. No próximo vídeo da série eu vou upar muito mais, tá? Então é isso. Esse foi o vídeo. Beijo, a noite. Black Zero. Beijo.